Oi, gente. Bom, gente, então nós estamos começando aqui a nossa transmissão do lançamento do nosso livro Etnografia de um Congresso, a organização do 18º Congresso Mundial de Antropologia no Brasil. E é com muita satisfação que nós vamos hoje conversar sobre o livro, mostrar também alguns dos nossos vídeos e festejar essa realização conjunta, um momento que foi muito importante para todas as pessoas que participaram da organização desse congresso. Aqui diz que está online, mas eu não sei, eu peço, né, que o Roberto para saber. Suzana, vamos lançar o vídeo? Já está online ou não? Já está transmitindo. Vamos passar o vídeo então para o pessoal assistir. Isso aqui é um microfone? Então eu posso dizer o que eu quiser? Ah, pra mim foi estranho um pouco, porque eu não conhecia. Quando eu cheguei, eu fiquei um pouco envergonhada, com medo. Acompanhar meu primo Francisco e vim aqui para cuidar dele, né? Ele gosta, né? Sempre acorda de manhã cedo e já quer vir. Se fosse por ele, já estaria aqui de manhã cedo já. Eu fui conhecendo pessoas novas, conhecendo crianças, como que elas são, né? As pessoas que mais estão brincando comigo é a Ju. Ela é daqui do Brasil, só que ela é uma índia. Hoje nós brincamos de escorregar e subir pelo escorrega. E é aquele escorrega lá. A Ju, pode chamar só de Ju? Porque eu quero brincar com ela sempre que eu quiser. E assim que ela também é minha melhor amiga aqui, ela também é minha melhor amiga em todos os lugares dos países. Eu sou bagunceira. Daí eu gosto de brincar. Brincar me deixa muito feliz. Dança das cadeiras foi bem legal que a gente fez hoje. Tem que ficar no círculo o gato, aí se o gato sair, o rato entra. E o rato vira o gato. Normal lá, qualquer um pode cuidar de criança, assim, normal. Porque lá são. É uma família, né? Todos lá. Aí todos se ajudam. Porque senão tu fica muito solitária, assim. Tu só tem você mesmo pra brincar. E tu não pode se integrar com outras pessoas porque tu não sabe, assim. Porque tu não conhece outras pessoas, aí tu não integra com elas. É, foi no primeiro dia. Ela tava no balanço, eu fui no balanço, a gente disse oi, se apresentou e no final a gente já era amiga. Que parece que a gente se conhece desde sempre. Isso, e agora, Tatiele? Como sente sendo grande estrela de cinema? Hoje eu fiz uma coisa muito legal. Eu fui lá no assistir um teatro. Posso até cantar a música pra vocês. Canta.
cantar. A lua te jubidimidete, a lua te jubidimidete. Tinha muitos instrumentos, ele misturou um instrumento com o outro, ficou bem legal. Eu, a Júlia e a Vitória, a gente não queria que acabasse a peça. A peça tava tão legal que a gente não queria que acabasse. A Joana, ela faz pra ir na guerra, mas o pai dela não deixa. Se ela não tivesse visto, não ia existir nenhuma menina que jogasse, tipo, nenhuma menina que jogasse futebol. Duas coisas, na verdade, que eu gostaria de mudar no mundo. A primeira é que acabasse o preconceito e a segunda é que acabasse com o machismo. É, eu acho que uma forma muito boa de enfrentar e evitar também o machismo é sendo independente, não precisar dos homens para muita coisa, não ficar oprimido, ficar sem reação. Tem que reagir, porque senão pode fazer isso para sempre. Porque se você ficar sem reação, eles vão entender que você não tem coragem o suficiente para reagir, então vão continuar fazendo isso mais e mais e mais. Há tempos atrás, as meninas eram só de ficar em casa ajudando fazendas e outras coisas. Mas elas não podiam nem ir pra guerra, nem jogar futebol. Só era permitido naquela época os meninos. Só os meninos. E as meninas tinham que ficar dentro de casa fazendo tudo. E não é do Tom Catino. Vivo andei, vitória, vimomo, quem ganhou? Poti, poti, pantoco, có, conanta, cucu, nem eu tô changlingu, gugu. Legal! É a música da borboletinha. Eu falo Jacqueline, outras pessoas falam de outro tipo. Ora, eu brinco de pega-pega, pica-esconde. Não tem uma palavra em Choclen de brincadeira? Só lá, Catém. Catém é vem cá. Depois nós brinca. Principalmente esse contato com as crianças estrangeiras, fora que eu não sei falar muito bem inglês e também não sei nada de francês. Cada língua tem uma coisa, né? Daí a gente não entende direito. Daí elas ficavam meio tímidas, porque não sabiam o que falar. Daí tu tenta aprender, mas aí não dá muito certo. Eu me sinto triste, porque daí... Não sei, se tu quer brincar com aquela pessoa, tu se sente triste. Aí eu tentei me aproximar deles. Eu vi que eles não entendiam, né? Mas por gestos eu tentei falar com eles, tentei ajudar eles. Eles queriam jogar bola comigo. Aí eu fui lá, no simples gesto, tentei ajudar eles, né? Brincar com outras pessoas que a gente, tipo, não entende a língua deles, mas tentar se adaptar a eles. Deixar eles mais à vontade com nós. O que eu aprendi? Que eu sou um pouquinho ruim em inglês. É que estão aprendendo, né, muita coisa. E daqui vão levar, né? Vão levar pra vida toda o que eles aprenderam. Se adaptando a outros pessoais, assim, né, vamos dizer. Saber que eles podem assim, se integrar assim, com qualquer pessoa.
Bom, eu queria, né, dar as boas-vindas a quem foi chegando enquanto passava esse vídeo. O vídeo foi um vídeo feito pela Rita N. e Kurt Shaw e a Sandra N. sobre a presença das crianças na IOS, que é um dos capítulos do nosso livro que nós estamos lançando, que conta essa experiência das crianças na IOS. Eu queria também, né, Fei, we are very happy to see you here, and para começar a nossa fala, eu vou passar então a palavra à professora Bibia Gregori, presidenta atual da ABA, para ela dar início então a esse momento ritual do lançamento do nosso livro. Bibia, o som, por favor. Can you hear me? Yes. Eu gostaria, então, de dar as boas-vindas. Bibia will talk before and after it will be you, okay? So what did you say? I'm sorry. First, Bibia will talk and yes. After it's you. And after that. Right, thank you. Então, eu gostaria de dar as boas-vindas a todos e todas aqui, em nome da Associação Brasileira de Antropologia, que organizou, há 2 anos atrás, essa iniciativa fantástica em Santa Catarina, com apoio absoluto da presidenta, da organizadora, coordenadora dessa iniciativa, que foi a professora Miriam Gross, e no meu lugar estava a professora Lia Machado, a quem eu gostaria muito de passar, inclusive, a palavra, porque, do ponto de vista do que a gente está vivendo hoje no Brasil e no mundo, nós achamos que esses rituais e as considerações, o reconhecimento e a visibilidade são elementos fundamentais. Então, na realidade, eu gostaria de falar pela ABA, parabenizar a iniciativa, estreitar as nossas relações, nesse ano, inclusive, que a ABA faz 65 anos. Já é uma idosa, mas uma idosa que lutou desde os anos 60 pela redemocratização do Brasil e hoje estamos de novo num trabalho e numa luta e numa resistência nesses tempos sombrios, não só para o Brasil, mas também para o mundo, e nesse momento de pandemia, que faz com que os nossos encontros, ainda que tenham que ser virtuais, sejam encontros com muita vida, com muita alegria, com muita consideração, e de modo a consolidar essas alianças que fazemos com os organismos internacionais e com a IOS, em particular. Eu gostaria muito de passar a palavra para Lia Machado, que era presidente da ABA no momento em que essa iniciativa, tanto da organização do encontro, o encontro e o início desse livro começaram a ser feitos. Por favor, Lia, pode se manifestar. Som, Lia, por favor, ligue o seu microfone. Tudo bem. Não, Bibi, agradeço você ter me passado a palavra. Sei que a Miriam ia dar eu acho que um pouquinho depois, mas acho que isso não vai atrapalhar nada. Vamos em frente. Então, realmente, queria dizer a todos que estão aqui presentes, né, como a Faye Harrison, como Bibia, a Miriam e eu naquele momento como presidente da ABA, de parabenizar essa enorme articulação que foi feita em Florianópolis, graças a, eu diria que é uma, eu acho que, Miriam, você deve ter uma vocação enorme, porque foram inúmeras as reuniões que você fez pré e pós, né? E que deram, digamos, vida, não só àquela reunião, como deram vida ao livro, né? Então, seja a vontade que muitos estudantes, né, escreveram sobre tudo o que fizeram, né? Porque geralmente nós somos, às vezes, muito
ativistas para organizar, etc., dificilmente nós paramos para pensar sobre o que fizemos, o quanto de tempo, quanto de... Talvez o mais bonito aí tenha sido a sociabilidade conseguida, né? Porque, e aí, essa missão que a Bibi vai ter agora de fazer uma reunião virtual, ela vai pensar um outro tipo de sociabilidade, mas eu acho que nós perdemos um pouco, ganhamos a sociabilidade falada, tudo mais, mas perdemos a sociabilidade vivida corporeamente. Então, algumas coisas que no livro estão postas, que você me falou, Miriam, fale de alguma coisa, não de tudo, mas esse de alguma coisa, eu queria dizer que essa experiência corporal, sensitiva, que foi possível se fazer nas nossas reuniões, nos nossos congressos, mas que foi, talvez, digamos, colocada de uma forma prioritária, está sempre presente, mas eu acho que vocês deram muito coração e alma, porque houve muita gente envolvida. Então, você tem determinadas questões que... Eu vou pegar um trechinho do que saiu no livro sobre a questão das crianças, e não dá para falar muito, mas só uma fala que vocês lembram, de que uma menina suíça, ao ver uma imagem das indígenas amarradas por brancos armados, ela se sensibiliza com os seios à mostra, né? O que dá um contraste. E o menino indígena fica vendo as armas, né? Não é nenhum... cuidado, né? Podemos ver as mulheres amarradas, mas não, viram as armas, ou seja, esses homens armados. Então, eu acho que algumas coisas que foram postas no UBS para além da produção bibliográfica, analítica, que foi muito boa, né? Que vocês no final, que é o último capítulo de vocês no livro, para dizer dos ganhos da questão da analítica, teórica, metodológica, e avanços e inovações que foram feitos no campo científico, que está colocado no último capítulo, uma coisa muito importante, e todos os outros capítulos voltados muito para essas... Eu diria que o grande tema é a sociabilidade, né? Como é que é possível nós podermos discutir, analisar, não ter as mesmas, às vezes, perspectivas, mas que elas apareceram e estavam produzindo uma enorme sociabilidade. Não posso deixar também de falar do capítulo sobre, eu como feminista que sou, sobre a organização que foi possível ser feita para relacionar feministas, ativistas e feministas acadêmicas, algumas muito ativistas, outras nem tanto, mas que de várias idades, de várias cores, com a questão discutida sobre violência, aborto, enfim, era as nossas reuniões eram, abria-se tudo, quer dizer, não eram reuniões organizadas, tem tal tema, vamos discutir, mas era uma, eu digo, efervescência das temáticas que dominaram o feminismo internacional, eu diria, e essa característica do IAUS, colocando antropologias internacionais, pôde colocar também feministas internacionais de várias idades e várias cores, e eu acho que isso tudo foi muito importante. Eu diria, Bibi, que o nosso lado, o que a ABA fez, o que você faria se estivesse lá, seria muito organizar tudo isso, burocraticamente, permitir, financiar, conseguir, enfim, conseguir recursos segundo a organização, a ordem, contratar, falar com a US, tudo mais. Então, eu pensei assim, ainda bem que não me pediram para escrever sobre isso, porque é impossível, porque não tem esse... só tem o bom de a gente ter colocado dentro das relações da IOAS, quer dizer, ou seja, uma sociabilidade virtual com vários delegados representativos de diferentes organizações que estão, portanto, dentro da organização geral das ABAs, quanto das ABAs, das organizações, das
associações nacionais, quanto daqueles indivíduos que participam da UAS internacionalmente. Então, também foi uma experiência muito boa fazer essa circulação virtual de contatos, de organizações, de, enfim, tudo isso foi realmente muito importante, mas eu queria, de novo, parabenizar muito a Miriam, que se animou. A Miriam, olha, eu me lembro que até a Carmen me dizia, eu mesmo, Carmen, fico assustada com a capacidade da Miriam ir lá fazer reuniões em auditórios enormes. Eu também fico, Miriam, impressionante, parabéns. Muito obrigada, Lia, pelas tuas palavras, né? O apoio da APA foi central, fundamental. Eu acho também que tu colocasse a questão, né, como a questão feminista. Não por acaso nós temos aqui nesse livro quase que mais de 90% das autoras são autoras mulheres. Eu desativei meu som. Parei de te ouvir, Miriam. I'm really glad to be here. Thank you for the invitation. I want to commend particularly Miriam and Tanya for the collaborative, cumulative ethnography, which is commensurate, I think, with the Congress in Florianopolis, which, as you know, was the culmination of my 5-year tenure as president of the IUAES. And so it's very meaningful to me because of that, because it Estão ouvindo? Eu não estou ouvindo. Gente, eu acho que o áudio e o vídeo da professora Faye Harrison, que era a presidenta da UAS no momento da realização do congresso, travou. Então, assim que ela retornar, a gente volta a dar fala para ela. I would like to invite then Professor Junji, if you can say a little, a few words for us, Professor, Yes, thank you very much. I didn't understand Portuguese, I'm sorry. I'm very, very glad to be invited here. I'm president of the IUS, current president, Junji Koizumi, and I'm very glad to be invited to this book launch. And I'd like to congratulate Miriam and everybody to achieve this great accomplishment. I am on the other side of the globe, and which means that it's not morning yet, and I should feel sleepy. But I'm so excited. So I was so excited to know this book launch. I see people I know quite well. Leah, Miriam, of course, Carmen, Renato, Felipe, and many others. I'm so glad to know that everybody is good and well, and I hope I'll see you in a future congress or some opportunity. Anyway, this book
is something of a report of the World Congress in Florianópolis. And usually we receive a report or proceedings of the World Congress or Intercongress. And usually the report is just short summary report of 2 or 3 pages, or it's just a compilation of papers, articles, something called proceedings. But this is a real book, real ethnography of a US Congress. And it also tells a lot about Brazilian anthropology, world anthropologies, and so on. This is a wonderful achievement. And probably this is the, well, not probably, this is the first example of such great, great result of the World Congress. This is very different from just a report or just a proceedings. This is a creation of a new approach to the results, what we produced by the World Congress. So I think this is going to be exemplary for future Congresses. This year we had to postpone our Congress in Croatia because of the pandemic. But we're going to have it next March. In March 2021, we're going to meet in Croatia. And after that, in November of the same year, next year, we are going to have a Congress in Mexico, Yucatan, Mexico. And in May 2022, we are going to have a Congress in Russia, St. Petersburg in Russia. And in January 2023, we are going to have a Congress in India, South Asia. So we are going to have a series of congresses scheduled. But because of the pandemic, because of the spread of the coronavirus, we are thinking of a different kind of congresses, which is going to be a hybrid congress. It's going to be a partially on-site congress, but also it's partially virtual, like this book launch. We are going to use new technological means in order to have a better participation with the principle of inclusion of everybody coming from everywhere in the world. So what I want to say is that this e-book is a good example of what we are going to go at. What we want is this kind of products. And I think this is a wonderful indication of how the ABA, Brazilian Association, is vibrant, and how this association and Brazilian anthropology has got energy to create things. So I just, from the bottom of my mind, I'd like to congratulate you all for this ebook. And we are ready, we the IUS are ready to announce the publication of this ebook at our website today. And after that, we are going to work with social media to publicize the publication of this book. Thank you very much. Thank you, Junji. Excuse me for my internet here. I'm very happy to see you and thank you for your words. I don't know if Faye talked or not when I was out of internet, Felipe. I'm back. I'm sorry. I was connectivity problems. And so I had. Excuse me. We are all in the same problem in all the world. Please, you can talk. Thank you. Well, congratulations. I think that
the ethnography is a major intervention. And as Junji was saying, I think it represents, it provides, in a sense, an implicit, if not explicit, directive for organizing future congresses and conferences. So it's very useful document, as well as intellectually engaging. It draws on the very best that a critical, a feminist ethnography and anthropology can bring to social analysis, to useful description. It provides a thick description of the whole process of organizing and pulling off that world event in Florianopolis. Reading it, what I could get through and translate on my own, I think is an intervention for a number of reasons. But let me say that it is a genre busting and blurring compilation. Most congresses produce proceedings. They produce reports. Usually those reports are full of descriptive statistics and little else. And conferences undergo evaluations, usually by polling or surveying participants. And sometimes the results enter into final reports, but very often those evaluations belong to the organization. They may help the organization in planning for the future, or they may be discarded and filed away if those evaluations are negative. So, as I see it, this ethnography combines holistic, reflexive ethnography with final reports, with all the data in the graphs that we would want, but also evaluations. But they're presented as reflexive ethnography. And I'm thinking evaluations in terms of, in a number of places where, for instance, the chapters talking about the pre and post events of the Congress and using interview as a device for a reflexive, a critically reflexive recollection of, you know, what was done, with whom, how, and what the results were. Very useful information. So I just think that this is a hybrid, a synthetic, and a genre innovative piece of work that is useful, not just to the IUS, but I think to teachers, to scholars of anthropology who realize that we need to bring our ethnographic lens and sensibilities to our own profession, to what we do. That too is on the critical. Bom, eu vejo que estamos hoje, é um dia de problemas de internet em todos os lugares do mundo, né? Aqui em Florianópolis, lá nos Estados Unidos. Eu não sei se esperamos alguns segundos, enquanto a Fei tenta voltar. Vou passar a palavra, então, para a professora Carmen Rial, presidente, né, da WCAA, Conselho Mundial de Associações Antropológicas, e depois, quando voltar a internet da Fei, a gente devolve a palavra para ela. Pode ser, Carmen? Cadê a Carmen? Cadê a Carmen, exatamente. Será que não tem internet? Oh, boa tarde para todos e todas. And welcome to our Zoom space for Junji and Faye, the actual and the former president of IUIS. Very good to see, my dear friends. Eu vou
é pensar nesse livro, é pensar um pouco no que está fora do livro, porque, como a Lia colocou no início, houve alguns pré-eventos que ficaram fora do livro, e um deles foi o encontro bienal da WCAA, que ocorreu alguns dias antes e que marcou o início da nossa gestão, e que a gente acabou não colocando, não integrando no livro. Mas qual é a originalidade desse livro? Eu acho que a Fê já estava colocando algumas coisas, e o Judy também, eu vou nessa mesma linha. Eu acho que a originalidade maior desse livro, são duas. Uma é a de ser um guia para futuros congressos. Os congressos são parte essencial da vida acadêmica, da nossa vida acadêmica. No entanto, cada vez que se organizava um congresso, a gente começava do zero. Ora, agora não. Quem quiser vai ter um guia. O caminho foi trilhado, os marcos foram deixados ao longo do caminho e não é mais necessário se aventurar, desbravar a cada vez. É claro que imponderáveis locais vão sempre existir, mas o livro pode servir para isso. E nesse sentido, eu acho que seria muito importante, e o Jundi anunciou que vai colocar no site o livro, mas seria muito importante a sua tradução para o inglês. O próximo congresso da UIS vai se realizar na Índia. Inglês, queremos ou não, é nossa língua universal. Eu sei que custa traduzir, mas acho que seria muito bom se a UIS, talvez a ABA possa contribuir com alguma coisa, conseguisse essa tradução. A WCAA, eu prometo, vai traduzir esse vídeo que a gente está fazendo aqui e colocar no site. Então, porque isso precisa ser conhecido mais amplamente. E português é uma língua que é difícil. Embora eu acho que nós estejamos assim, estimulando colegas como a Fê e o Jundi a lerem em português. Eu acho que isso aí está tendo, o livro está tendo também essa vantagem. A segunda originalidade que eu queria destacar é mais ou menos no que a Fê estava dizendo há pouco, quer dizer, esse é um livro, é uma descrição densa, é uma etnografia. Nós tendemos a invisibilizar a invisibilizar nossa presença muitas vezes. Isso já foi criticado em termos de texto escrito, mas não em termos de objeto. Eu acho que é necessário que o que nós fazemos na academia seja também campo de pesquisa. Quando eu penso numa descrição do que ocorre na universidade, num departamento, E são coisas muito interessantes que ocorrem lá, eu tenho certeza, conflitos, amizades, casamentos. Eu penso em novelas, no David Lodge, no Vladimir Nabokov, mas não tenho uma etnografia que possa me descrever com riqueza o que acontece. E eu acho que esse livro ele é um passo nesse sentido, a fazer uma etnografia de um congresso, de como se realiza o congresso. Haveria muitos capítulos sobre os quais eu gostaria de falar, mas eu vou destacar só dois, porque foi dito para a gente se resumir a fala. Eu vou, o capítulo sobre a secretaria me tocou muito de perto, porque mostrou que o congresso podia ser um artefato epistemológico, aquela reunião do grupo para estudar a trajetória de vida e a obra dos keynotes, dos conferencistas. Eu achei extremamente interessante como modo de usar o congresso como ferramenta de aprendizado também, não é? Essa foi uma das muitas invenções da organização desse congresso. E a segunda, mais coloquial, o lançamento de livro que ficou a cargo da Gisele, a secretaria ficou a cargo da Simone. No lançamento de livros, havia uma ampla distribuição de brigadeiros. E eu costumava, eu pegava esses brigadeiros e dava para os meus colegas estrangeiros, e eu dizia assim, esse é o nosso post-colonial candy. E com isso eu explicava a passagem do nome racista para o nome de brigadeiro para eles, e já introduzia um pouco a história colonial do Brasil através desse docinho. Eu acho que é uma fórmula também a ser repetida.
Né? Por último, eu gostaria de parabenizar as organizadoras, a Miriam e a Tânia, dizer que não é por acaso que tenham sido elas que organizaram uma etnografia de um congresso, não a Miriam, porque é um pouco especialista em história da antropologia francesa, das mulheres antropólogas, a Tânia, porque construiu o Instituto Egon Schaden, é especialista na história da antropologia brasileira e do Egon, especialmente. Era isso. Obrigada. Muito obrigada, Carmen. Eu passo de volta a palavra para a Fei. Fei, can you speak again? I'm sorry. I'm going to have to say this quickly because I may lose connection again. But I wanted to say that the ethnography is an exemplar of collaboration. And I commend you for that because many people, for many of us, collaboration is a buzzword, but we do not know how to practice it in a consistent, ethically responsible way. And you have exhibited the capacity to do that. So great. The collaboration with colleagues and students, and that's key, you know, training students to be a 21st century anthropologist through the dovetailing of scholarship, of service learning, and professional service. All of those things bundle together in the actual organizing and the implementation and the post-Congress compilation of this ethnography. The project is also an exemplar of a feminist methodology and politics, which involves a feminist ethic of care, affection, social responsibility, diversity, and inclusion. And I emphasize inclusion, because we don't want to assume that feminist is an essentialist concept that means that we're only talking about women, all right. But in the final report, I learned the extent to which the Congress truly was a woman-centered and predominantly woman event. And I think that says something about the demographic changes within the world of anthropology, certainly in the United States, but it also says something epistemically about the shifts, the paradigm shifts that are making dents and hopefully can be sustained so that we move towards a more pluriversal, decolonial mode of knowledge production and practice as we move forward in this new century, a century in which we will encounter increasingly crises of health, of political legitimacy, of political economy, and anthropologists, a global community of us, have to be prepared to make interventions on a number of levels. Discursively, but also how to translate that knowledge into actionable modes of intervention in our respective societies and the world. So I see in this ethnography and my remembrance of the Congress, the types of north-south, south-to-south conversations, interactions, bom, eu acho que, mais uma vez, né, caiu, então não vamos esperar muito. Eu, né, espero que a Fei volte, que a gente possa, né, ainda agradecer. Mas eu queria passar bem rapidamente aos colegas da Comissão de Assuntos Internacionais da ABA, Renato, Cornélia, Felipe, que também eu acho que tem algumas palavras a dizer, porque tem também bem dado continuidade depois do Congresso, a essa rede internacional a qual a antropologia brasileira está presente. Renato, tu poderia começar a tua intervenção? Peço também, bem rápido, vejo já são
5h35 e peço aos colegas também serem bem rápidos nas suas intervenções. Renato, tu estás aí? Eu te vi. Estou aqui. Tô sim, aqui. Claro. Obrigado, Miriam. Obrigado a todos que organizaram esse belíssimo evento. É um prazer estar aqui com o Sunji, com o Fei e os outros colegas que nós temos encontrado em outras ocasiões nos congressos e nos intercongressos da UI. Né? O que eu tinha preparado rapidamente para falar, Miriam, era um pouco da exposição fotográfica que nós realizamos no museu. Né? Eu acho que Chica e a Carla, que fazem parte do livro, que escreveram um belíssimo capítulo sobre a antropologia visual na 18ª IUAS, colocaram assim, coisas que eu concordo plenamente, que faz, não vou aqui repetir, mas que elas colocaram de uma maneira assim, bastante viva essa relação da antropologia visual Florianópolis, e a quantidade, eu acho que, pelos que eu tenho participado, teve assim, uma quantidade muito maior de apresentação de trabalho nesse campo da antropologia visual. E aqui eu queria só me referir a uma exposição paralela, uma mostra paralela de fotografias, né, que mostrou um pouco dessa realidade do Brasil indígena e das urbanidades, que foi aquela mostra que aconteceu no Museu de Antropologia e Arqueologia da Universidade. Né? Bem logo na entrada, vocês devem estar lembrado que tinham cinco exposições feitas em grandes banners, e aí tinha uma organizada pelo João Pacheco, né, sobre os indígenas, né? Tinha outra organizada por mim, com os Hanko-Kamekra, né? E tinha uma outra organizada pelo NAV, que era sobre justamente as narrativas urbanas, né? Pela Camila, pela própria Cornélia, né? E o Diogo. Né? E teve uma outra exposição, que era de fotografias também, que mostrava sobre a situação de quando as árvores vão a falar, e são fotografias em relação à questão da demarcação das terras indígenas. Né? Eu acho que isso foi muito importante. E, por último, e também eu achei que foi muito boa ter recuperado um pouco da história, não só visual, mas das histórias do Xok Leng. E eu acho que muitos Xok Leng estavam no próprio Congresso e eles participaram também dessa mostra em olhar essas fotografias, em ver essas fotografias que vêm, inclusive, do próprio colega nosso, né? Queridíssimo Silvio Coelho dos Santos. Então, acho que para nós essa exposição ela marca um olhar, e isso mostra às pessoas que participaram do Congresso esse olhar, né? Vamos dizer assim, rural e urbano e indígena, e isso foi muito legal. Só para dar um pouco um impacto, né? Essa mostra, por exemplo, sobre os índios Hanko-Kamekra, é a primeira vez que ela foi mostrada, foi nos Estados Unidos, em Williamsburg, no Museu de Williamsburg, lá na Virgínia. E ela foi para Florianópolis, e hoje, Miriam, essa mesma exposição está sendo visualizada dentro do museu, lá em São Luís do Maranhão, junto com os próprios Hanko-Kamekra, que participaram de um evento desde o abril do ano passado, e até agora ela participa como parte da exposição da Casa de Cultura lá em São Luís do Maranhão. Então, acho que tem um impacto muito grande essas imagens, no sentido de mostrar não só a realidade nacional, mas também de mostrar a realidade de uma população indígena brasileira e que, mais do que nunca hoje, precisa do apoio. Né? Então, acho que a gente continua aí, a gente continua também levando essas discussões no nosso comitê, que é o Comitê de Museus e Patrimônio, do qual, né, vocês têm acompanhado. E nós temos uma página no Facebook, que estamos colocando essas questões das exposições com os povos indígenas e das questões relacionadas ao patrimônio cultural. Né? Basicamente é isso, Miriam.
E realmente parabenizar todos vocês, né? Estou vendo aqui as caras conhecidas que estão presentes nesse evento, né? Isso nos alegra muito, né? De olhar, de estar participando aqui e de nos colocar, né, também à disposição. E eu, realmente, eu acho que do jeito que Carmen colocou, né, o livro vai servir, ainda vai servir para orientar outros congressos da UIS fora do Brasil. Parabéns, Miriam, e parabéns a todos aqueles que organizaram essa belíssima publicação, que dá vontade de ler algumas, bem, uma etnografia com cuidado, né, feita sobre esse congresso. Eu acho muito que obrigado. Eu me alonguei muito, né, Miriam? Fui bem muito consciente. Obrigado, Renato. Ótimas as palavras. Fei, eu vejo que a Fei voltou, mas eu vou passar rapidamente a palavra à Chica, Cornélia Ecker, também pedindo, Chica, para ser bem rapidinha, porque o nosso tempo está se esgotando. Oi, vocês me escutam? Sim. Eu não tenho vídeo, provavelmente, mas eu só gostaria de agradecer imensamente à professora... Foi um vídeo. Não está funcionando. Lamento. Eu clico aqui, mas não funciona. Agradecer imensamente à professora Miriam, na presidência desse congresso e o apoio da ABA, em especial a área da antropologia visual, que eu coordenei junto com Carmen Rial e Carla Rocha. Carla Rocha foi essencial nesse processo. Destacar que foram 10 exposições. Foi o congresso que eu participei com mais apoio à antropologia visual em toda a minha longa experiência de participação em eventos internacionais, das quais o Renato já destacou algumas, e realmente a homenagem ao Silvio Coelho de Santos foi emocionante, mas também as demais exposições sobre o tema da pesca, o Pierre Verger, que é um prêmio maravilhoso também da ABA, e, em especial, destacar a exposição dos colegas tibetanos, que foi incrível, aquela mistura de tradições, e nós com alguma dificuldade também de nos comunicarmos. Mas deu absolutamente tudo certo, foi maravilhoso. Destacar também as exibições de vídeos, que foi uma atividade coordenada pelo colega Alex Vailat, e, em especial, cumprimentar por este livro, que nestes tempos de pandemia, mas tempos tão difíceis de pandemia, de pandemônio, chegar a essa finalização é realmente quase que um milagre. E mostra também o resultado, né, do que foi esse empenho da Miriam e da sua equipe, da UFSC, da equipe da antropologia, que todo mundo se empenhou junto, em especial Tânia também, meus parabéns. E já estou aqui com a minha taça, tá, para daqui um pouco brindarmos todos juntos. Parabéns, gente. Muito obrigada, Chica. Eu pergunto, Felipe, se tu queres falar rapidamente alguma coisa, Felipe, também pela Comissão Internacional. Então, boa noite a todas e a todos. Foi um prazer participar desse congresso, desse 18º congresso da UAS. Eu participei de vários outros com essa equipe da Comissão Internacional. Bem rapidamente, porque a gente já extravasou o tempo, eu li o capítulo sobre o Circuito Lilás, assim como a professora Fay Harrison, na fala dela, que está, assim como o livro, foi dividido em muitos capítulos. Eu acho que ainda teremos o último capítulo da fala da professora Fei, no capítulo sobre o Circuito Lilás, sobre a Rede de Antropologia Feminista Mundial, a gente viu aquilo que a Fei já disse, que foi a centralidade
da antropologia feminista nesse congresso, que teve um dia só para isso. Então, eu tenho muito mais a dizer sobre o capítulo, mas, por questão de tempo, gostaria de dizer mais uma vez que é sempre um prazer trabalhar com essa equipe. It's great to work with IOAS in every congress. E com a Miriam, e com a equipe da Tânia, e com todas que eu estou dividindo esse momento, é sempre um prazer. Gostaria de aproveitar, eu vi que algumas colegas levantaram a taça, parabenizar a Miriam pela eleição para o Conselho Deliberativo do CNPq, o que para nós é um respiro num momento tão difícil no Brasil. Então, para não tomar o tempo de outras falas, gostaria de dizer que é sempre um prazer trabalhar com vocês, porque o trabalho coletivo, assim como Jundi, Fei, Carmen Rial, Renato, Cornélia, disseram, a antropologia tem muito a ensinar às ciências humanas e a toda a ciência brasileira e mundial sobre como se faz trabalho coletivo e como se reflete sobre o trabalho que a gente faz no dia a dia. Muito obrigado a todas e espero ter contribuído. Muito obrigado, Felipe. Fico muito contente com as tuas palavras. Dan, Fei, we'll finish with you. 1 minute, please. please, your sound. You know, I was almost finished. I'm just trying to think what was. I was saying that, you know, thank you for all the work you've done. And the intellectual honesty articulated in the chapters are very poignant and I think constructive to address, let's say, the tensions we experience in the Congress around the politics of language, around the politics of gender and sexuality, and so on. I think it's so important that we don't sweep those things under the rug and that we interrogate them, we use them so that we can build and rebuild a profession, a community of engaged scholars that is willing to do whatever it takes to make sure that people of kindred spirit will be reproduced in, let's say, 50 years. And this is important because in many parts of the world, the humanities and social sciences are being eliminated or they're being subverted and sabotaged. So we cannot take for granted that there are going to be departments of anthropology within 50 or 100 years. We have to commit to doing the work to make sure that there's a world union of anthropologists. And so I think your ethnography and the practice that it took to produce it in conjunction to all else you've done is an exemplar of what many more of us need to do. So thank you for that leadership. Thank you very much for your words, Fei. And then, bom, agora então, vamos ao momento esperado, peguem essas taças dos seus vinhos, champanhes, etc., que a gente vai fazer aquele brinde coletivo. Roberto, peço que tu autorize as pessoas que estão de fora, que já te mandei os e-mails, para entrarem, para festejar com a gente. Se tiver mais alguém assistindo no YouTube que seja autor e que não teve acesso, por favor, mande um e-mail que a gente vai brindar juntos. Então, peguem os seus cálices que nós vamos começar esse momento. Vou pegar aqui o meu também. Um abraço a todos. Eu vou ter que sair agora que eu tenho outro compromisso. Abre aí, bom, agora a palavra também está livre, se mais alguém quiser dizer alguma coisa. Tânia, né? Você é convidada a dizer algo. Então, só queria agradecer a presença de todos e todes. Dizer que eu fiquei muito emocionada com todas as falas, né? E foi uma honra, um privilégio estar na condução desse projeto, que é um projeto coletivo, né? Que é um projeto com muitas mãos e muitas emoções também, né? E a antropologia brasileira, além de ensinar, né?
para outras antropologias, na que a menção que o Felipe faz, eu digo que a gente também faz as coisas com muito afeto, né? E eu acho que esse congresso teve muito afeto, e até esse momento está acontecendo. Então, só agradecer mesmo. Saúde, saúde, vida longa, Miriam. Yes. Just to explain to Junji and Faye, now it's our happy hour, we are going to celebrate the launch of the book. Bom, gente, nós estamos muito contentes. A gente imaginava esse lançamento com presencial, com uma festa grande, todo mundo junto, mas será num outro momento. Eu acho que ver várias de vocês aqui hoje já foi muito legal, foi um grande prazer. Se mais alguém quiser falar, agora a palavra está aberta. Cheers! E o teu vinho, Bibia? Antes ando ou depois... abstêmia. Antes ou depois do brinde, pode falar. Mas que maravilha, gente, ver vocês, todo mundo com saúde e todo mundo com alguma animação da gente fazer alguma coisa nesse momento. Olha, é uma felicidade imensa de estar vendo todas as faces e todo mundo junto aqui. Você uma beleza. Muito bem, Bibia. Todos nós aqui, isso dá uma alegria muito grande. Nossa. Não sei se vocês estão notando, mas eu estou assim, super alegre, porque segunda-feira passada nasceu a minha netinha, minha terceira. É verdade. No meio dessa pandemia. Você não pode imaginar que alegria. Uma vida, né? Uma vida. Well, it's too early for wine, Bindi, but you can get your coffee now. Explica para o pessoal, né? Agora são 6, ainda não são nem 6 da manhã para o Bindi, então eu estou dizendo para ele pegar o café, já que o vinho é muito cedo, né? Bom, eu queria só parabenizar a todos pelas atividades realizadas aqui e convidá-los a participarem do nosso Congresso da ABA, o 32º Congresso da ABA, que tem uma pré-ABA que começa mais ou menos no dia 28, mas ele começa formalmente no dia 30 de outubro e vai até o dia 6 de novembro. Sendo que no dia 2 de novembro, que é o dia de finados, nós vamos fazer uma homenagem, um memorial aos mortos. E não vai ter atividade regular do Congresso, mas algumas atividades de homenagem. E convidar todos, Junji, Fei... Em inglês, Bibia, porque em inglês. Okay. I want to invite you to our 32 event of Brazilian Association of Anthropology. And please enjoy and participate in our Congress. Thank you very much. Bom, queridos, se mais alguém quiser falar, fale agora. Eu quero. Sim, fale, Gisele. Então, assim, além de tudo que já foi falado, né, agradecer imensamente a oportunidade de ter trabalhado para esse evento, para a antropologia brasileira, para criar esse marco, esse referencial de como se faz um evento e de que nós mesmos pudéssemos nos lembrar do que é fazer antropologia falando de antropologia. E uma coisa muito interessante que eu queria destacar é que até o certificado de participante, ele não é um certificado comum, é um certificado de ouvinte observador, listener observer, não é? Então, isso diz muita coisa do que foi esse evento, porque nós estávamos o tempo inteiro fazendo antropologia da antropologia da antropologia, sem saber, né? E aí, assim, não é à toa, por exemplo, eu coordenei a comissão de lançamento de livros e duas coisas que eu destaquei no texto, nos textos coletivos
foram exatamente essa experiência de comunitas que nós vivemos na pele, nós, de todas as comissões, porque a gente, de comunitas espontânea, havia algo de mágico nessa interação que fazia com que nos sentíssemos espontaneamente engajados, como se todos os problemas fossem resolvíveis facilmente, e eram. E até os mais cabeludos eram resolvidos com prazer, com alegria, com humor, né? As dificuldades viravam anedotas. Então, assim, isso foi muito legal. Então, assim, eu, usando o Bakhtin, por exemplo, como referência, né, falei que essa condução da Miriam e também da Tânia foi uma condução polifônica, porque, embora houvesse a figura de autoridade ali regendo, todos nós tínhamos muita autonomia. Havia uma confiança, uma coragem de confiar, né? E isso foi se espalhando como uma onda, assim, que vinha delas para as comissões e dos coordenadores de cada comissão para as suas equipes. Então, a gente não tinha uma sensação de hierarquia, a gente tinha uma sensação o tempo todo de função, de corresponsabilidade e de um ajudar o outro, e de uma forma muito orgânica. Então, foi muito bonito, né? Eu tenho, assim, uma gratidão enorme. Eu estava em colaboração técnica com a UFSC, sou professora da UFPA, e queria agradecer a oportunidade, agradecer a equipe que trabalhou comigo, né? A Márcia Calderipe, a Gláucia Assis, o Guilherme Laus, a Renata, que não lembro o sobrenome agora, e deixa eu ver se faltou mais alguém. Gisele, não quero te cortar, mas é só para passar, porque nós temos que encerrar o Roberto. Sim, sim. Tá, só para fechar. Mais alguém quer dizer algo nesses próximos minutos que a gente tem? Porque encerrar, tá, só quero. Um segundo. Só para fechar, e os autores estrangeiros que espontaneamente, gentilmente colaboraram com depoimentos para a construção dos artigos, como Laura Graham, enfim, e outros, Joy Hendry, Suzanne Hunkett e Edward Sankorsky. Obrigada. Muito obrigada. Então, mais alguém quer dizer algo? Eu quero, Miriam. Sim, Rita, a Rita que fez o filme, que nós vimos no início. Queria dizer que, para mim, foi muito bacana assim, poder participar de um evento gigante como esse. E bem assim como a Gisele falou mesmo, dessa autonomia da gente participar e dizer como foi bacana o envolvimento das crianças, como vocês viram no filme, né? A gente tentou botar as crianças não como um grupo, né, fora do evento, mas como um grupo participante no evento. Então, a gente fez um seminário das crianças e tentou colocar eles ativamente em alguns eventos onde tivesse uma linguagem mais acessível. E isso deu um resultado incrível, né? A gente teve debates incríveis, participação de maneira muito efetiva. E aí, assim, eu acho que isso fica também como exemplo do modo de envolvimento das crianças, não só como você acolher elas num evento, mas você realmente ter uma escuta delas efetiva e participativa numa linguagem que é própria a elas, né? Então, é isso que eu queria dizer. Obrigada, né, a vocês pela oportunidade e às crianças, né, pela participação. Para mim foi muito legal, foi muito espontâneo tudo, né, e muito bacana. Então, por isso, valeu muito. Muito obrigado, Rita. Nós temos só mais um minuto, se alguém quiser dizer algo, é o último minuto para falar, senão nós vamos ter que encerrar, né, esse nosso momento aqui, inclusive pelo respeito ao trabalho do Roberto, que queria agradecer já ao Roberto, ao Felipe, à Suzana, a todas as pessoas que ajudaram a organizar essa parte técnica. Como vocês sabem, não é uma coisa, aparece simples, mas não é, é muito complexo. Então, eu queria realmente agradecer a todo mundo e, né, Fei, Junji, que se acordou de madrugada lá no Japão para estar aqui com a gente, e vocês todas que estão aqui, por Florianópolis, em vários lugares do Brasil. A gente está muito contente de estar junto, assim, né, de longe.
vamos torcer que a gente possa ir para a Índia e se encontrar na Índia todos juntos, presencialmente. Seria. Por enquanto, vamos a RBA, né, Bibia? E também a Vox virtual. Tá, gente? Então, assim, nós vamos encerrar só para dizer que a gente tinha previsto mais vídeos, né, Suzana e Felipe? E a gente vai, eu acho que mandar para vocês os links para vocês verem, que são vídeos bem legais também, que resultaram do encontro. E a gente vai ter que fazer um novo encontro para ver os vídeos e discutir, dialogar e etc. Tá, gente? Ó, muito obrigado. Estamos muito contentes mesmo por esse momento aqui. Obrigado também, Bibi, Aba, Lia, Fei, Jundi, Carmen, todo mundo que, né, institucionalmente sustentou e fez com que esse congresso fosse possível de ser realizado no Brasil. Muito obrigado. Tchau.